Olha aí, pessoal. Estamos terminando, pessoal. Estamos terminando. Isso. Fazer a cabeceira, pessoal. É para fazer a cabeceira da fogueira, pessoal. Fogueira de Santo Antônio, pessoal. Tá fogo hoje. Hoje a gente bota fogo na fogueira. Então, pessoal, vai levar no carro aqui, pessoal. Na fogueira, pessoal. Vai lá, Valdemir, segura lá. Fica bem pouquinho. Sem vingança ali. Fazer a fogueira de Santo Antônio, pessoal. Hoje é o dia de botar fogo. Também já é quase 5 horas da tarde, pessoal. 4 e pouca, por aí assim. Já tá na hora de fazer a fogueira. A lenha vai botada, chega lá até. Pegando ele pra cima. Isso. Ele tá segurado só na casca, tá vendo? Olha, aí em cima. Olha. Negocinho pouco. Olha. Olha aí, ó. Ei, pessoal! Pessoal. Abre aí, Valdemir. Ajeita aí, pessoal. Aí, pessoal. Pronto, já saiu. Qualquer coisinha que ele fique é a gota, viu? É. É uma madeira da peia, pessoal. O gato vai remadeirando. Agora, olha aí. Aí, pronto. Isso é o madeirão. Já trocar. É, conta esses dois, né? Tora ele aí no meio, pronto, já dá uma de fazer uma fogueira. Aí se chama uma fogueira. Tava os dois. Fazer a fogueira de Santo Antônio, pessoal. É, pronto. Pronto, valeu, pessoal. Acabou, pessoal. É bom mesmo dos meninos da bola. Sabe como é que é? Um toco desse que caía. Da bola, né, pessoal? Um toco desse não dá não. Pessoal, já era um topo, pessoal. Valeu mesmo, pessoal. Obrigado, pessoal. Depois eu mando mais vídeo pra vocês. Valeu mesmo, pessoal.